Oi, meus amigos. Oi, pessoal. Gratidão a Deus e obrigada a todos que têm assistido nossos vídeos. Muita gratidão, pessoal. Semana, último dia do mês de agosto, temperatura agradável. Hoje não tá aquele friozão, hoje tá muito bom. Então tá o céu azul, tá nublado, mas tá tranquilo, tem uma boa claridade. Arquivo Municipal é aqui neste prédio, ó. É aquele prédio alto ali, é o Santa Cruz. Uruguai, sai bem nas lojas americanas lá, o fundo lá. E pra cá continua o Uruguai, cai lá no Cais Mauá. Aqui no prédio da Alex aqui. Até agora foi a maior bandeira. É gigante a bandeira. Aqui é a Borges de Medeiros. É a avenida do centro que concentra os maiores prédios aqui. E ela vai longe, a Borges de Medeiros. Verdade. Mostrar um pouquinho para vocês o chalé da praça aqui. Pessoal, uma saudade para quem não tá em Porto Alegre ou quem tá até em outro país, né? Não, mostrar um pouquinho. Estacionamento tá cheio, né? E é o estacionamento do mercado público. E aqui um dos pontos mais tradicionais de Porto Alegre. Chalé. Chalé da Praça 15. Aqui tem os bufês, ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó. Agora vamos ali entrar um pouquinho no mercado. Vamos ver se tem algumas ofertas. Mercado é difícil ter oferta, né? Mas os produtos variados, tempero, suplemento, carnes, tem tudo aqui no mercado aqui. Mas vamos dar uma olhadinha. Os bares estão cheios. Eu não quero pressão,
Mercado público bem movimentado. Cheio hoje. Graças a Deus. Voltou tudo a ativo, ao movimento. Bom pra economia, né, mano? Olha a pimenta aqui. Vamos lá, o páprica pra ficar doce. Vários temperos. Aqui é a nossa Marcela, pra quem tá com enjoo, dor de barriga, dor de estômago. Da pimentinha pra quem fala palavrão. Muito obrigado, meu amigo. Sabonete, já comeu bem? Posso ajudá-los? O que seria? Obrigado, meu amigo. Os queijos da banca holandesa. Chegaram bem de erva aqui. É isso. Tô aqui na fora, assim. Muito alegre. Tudo bem. É da porta que quer pegar ali dentro. Tem floras, tem loja de café. Aqui na parte do café tá sempre cheio, tá sempre com bastante pessoas, não tem conta não, não dá. Aqui mais um pouquinho de cuias pra vocês, ó. Aqui uma bucha para tomar banho. Esfregar. É. Faz mini coronguinho, né? Faz cuia. Faz cuia. Graninha, cachorro, gato, né? É, esse é pro gato. Ações, tudo que é tipo. Um restaurante de maqueria para quem gosta de um peixe e frutos do mar é aqui. O mondongo, uma dobradinha. Obrigado. Bom, chefe. Tudo. Aqui as carnes pro churrasco. O frango inteiro, grande, né?
aqui são parte das especiarias, doces, cereais também, né? Raspa de coco. É, o chocolate 50% ali embaixo. Não. Ah, ele é mais amargo. É aquele chocolate forte, né? É. Damasco. Olha esse cristalizado aqui, já volto. Que delícia. Leite, coco em pó. Nem sabia que existia. Cacau 100%, deve ser muito forte, deve ser usado na culinária. É. Aqui são os vinhos de geladeira, lembrancinha do Rio Grande do Sul até. Né? Pra quem vem passear em Porto Alegre, se passar no mercado tem essa banca aqui, ó. Mais um pouco dessa, mais. Olha quanto doce aqui, ó. Até abacaxi cristalizado tem, mano. Obrigado, irmão. Obrigado. Fico turco. As linguiças também. Lá no Rio Grande do Sul é difícil tu ver a fruta, né, do caju. E aqui tem na banca. No norte, pro nordeste é comum, pra nós não. Pra nós aqui do sul é bem difícil de ver. Tem isso aqui também, que é o feijão de corda. Figo, amora, jabuticaba. Essa fruta aqui eu não conheço. É? Parece ameixa, né? Ameixa amarela. Isso aqui? Essa aqui é a ameixa, esse aqui é ibiú, que eu não conheço. Abiu. E essa aqui é jatobá, também nunca comi. Abiu, né? Abiu, que eu nunca não conheço. Tamarindo. Jatobá também a gente nunca provou. Tamarindo, esse aqui. E aquele ali é uma... São frutas que não devem ser do sul, né? Sim. Pistache agora. Aqui não tá aquele pistache cor esverdeada, pistache já mais torradinho. É pistache torrado. É muito bom pistache, pessoal. É uma delícia. Muito bom. Rancho Gaúcho. Tudo bom, irmão? Tá filmando? Tô filmando. Eita. Aí aqui são as lojas de suplemento, ó. A banca 12, a banca 70 e a banca 13. Agora eu vou mostrar a peixaria aqui pra vocês. Eu mostrei, nós mostramos em outros vídeos, nos anteriores, os peixes. Vou mostrar mais um pouquinho aqui, ó. Pra quem gosta, aqui é a parte dos peixes. Ó, oh. Vamos passar aqui então. A tainha tá ótimo preço aqui, a tainha. Tá bom. 49. Salmão. Olha, amiga, 22, o filé 22 aqui, ó. É a 22 do filé, amigo. Obrigado. Tem as gigantes também, né? É. Tem a corvina, a chuva. Fala, mestre. Obrigado. Mais um pouquinho aqui. Pá. Isso, as lojas aqui são os restaurantes.
tem entrada pela parte externa, na rua, e também essa entrada para o lado interno do mercado aqui. Aqui tem de tudo. Essa loja aqui é o pessoal da confeitaria, bolo, chás, suplementos também, ó. E aqui tem carne, costelão no mercado, tem carnes do Uruguai também, ó. Mercado público mais antigo do Brasil. Então tá, meus amigos, hoje foi um vídeo bem rápido. Obrigado, só pra mostrar um pouquinho como é que tá ficando o mercado, aliás, como é que ele já tá, graças a Deus tá bem. Mercado lotado, economia girando, é isso aí. Abração. Um abração a todos, fiquem com Deus.